Diretor Klinik Hospital Nasional rejeita informação quando a estudante estagiário Balon atende paciente. Ligado a informação na espalha e ao público, no russi paciente sira na família Cata, estudante estagiário sira Balon atende paciente sira na B ao tratamento e Hospital Nacional. O informação refere diretor clínico Hospital Nacional Marcelino Correia considera la los. Tamba tuernia durante ne pessoal saúde sira ma responsabilidade máximo halo atendimento ba paciente sira e Hospital Nacional estudante estagiário sira ajuda de pessoal saúde. Ora até te kata atendimento usa fale estagiário hanuin la los kari la los tamba responsabilidade máxima maxira ne maka staff serviço nene estagiário ne para ba apoio e mesmo tempo nia ia processo aprendizagem né deve que ne utiliza ne teoria ne mesmo durante ne simu ia universidade ne nia escola ba e ne mai prática ne estagiário ne prática ne be la ia leire maka dehan praktika maka bela karvel pasien. Mai bema praktika ni atau azuda itenya pessoal saudi sian me maka doranti ne official ga formalmente siran ne sanduni funcionari publik ne maka doranti ne siris ne ho background enfermeiro ga parteira ga ho experience ne maka ya sian ne tamaya prosesu de dembul nare rotasau turnu ne. Nah, stajaru ne mai per azuda i hetan mos hanurin wasisira. Antes ne ia informasaun katak ia estudante estagiário Balon fo partu ba ina feto sira. Dadaun ne estudante universitário ne behalau estagiu i Hospital Nacional Weni Teli ITS Cristal Unital no Seluctan. Santina de Jesus, Tomás Soares, Yemen.